Certa vez, no distante reino de Elendor, viveu um homem chamado Kylen. Ele não era um herói, nem um rei, mas um andarilho cuja alma carregava o peso de um amor há muito perdido. Kylen havia viajado por terras distantes, atravessando desertos ardentes e montanhas cobertas de neve, mas nenhuma distância podia aliviar a dor em seu coração. O mundo o conhecia como um poeta, um homem de sorrisos fugazes e versos sussurrados, mas poucos enxergavam a verdade. Kylen havia amado, e esse amor fora sua ruína. O nome dela era Lyra, e sua beleza era do tipo que os poetas sonham, mas não conseguem capturar. Seu sorriso era a melodia do vento entre as árvores, e seu toque era um sussurro da eternidade. Eles se encontraram nas margens do mar de Hilarias, sob um pôr do sol que tingia as ondas com fogo. Lyra não era uma simples mortal, ela era uma das Velsilente, seres etéreos que, dizia-se, habitavam entre os reinos dos homens e dos deuses. Seu povo era proibido de amar mortais, mas Kylen a amou, e contra as leis de seus iguais, ela o amou de volta. Por um tempo, seu amor brilhou mais forte que as estrelas. Caminhavam de mãos dadas pelas margens, falavam de sonhos que desafiavam o tempo e gravavam seus nomes nas rochas, como se desafiassem o próprio destino. Mas os deuses não são tão bondosos com aqueles que quebram suas leis. Numa noite fatídica, enquanto a lua cheia se erguia sobre o mar, os Velsilente, como Lyra, desceram dos céus, vestidos com prata cintilante. Seus rostos eram tão frios e implacáveis quanto a maré. Seu líder declarou solenemente que Lyra havia quebrado o pacto sagrado e deveria retornar a eles ou enfrentar a aniquilação. Kylen posicionou-se entre eles, com o coração pulsando de medo e fúria. Ele disse, com uma voz trêmula mas resoluta, que ela não iria com eles e que lutaria até contra os próprios deuses para mantê-la a seu lado. Lyra chorou, suas lágrimas caindo como gotas de luz estelar, e disse a Kylen que não podia permanecer com ele, pois, se ficasse, a maldição do véu cairia sobre eles e sua alma mortal seria desfeita. Mas Kylen não cedeu. Ele segurou suas mãos, seu aperto tão desesperado quanto o amor que sentia. Ele simplesmente não se importava. Estava disposto a enfrentar qualquer coisa para ficar com ela, preferindo a aniquilação a viver sem sua amada. Os Velsilente não disseram mais nada. Com um único gesto, convocaram a maldição. Um vento uivante rasgou os amantes. Lyra gritou enquanto sua forma se dissolvia em luz, espalhando-se pelo mar como cacos de vidro. Kylen caiu de joelhos, sua voz elevando-se em um lamento que ecoaria através das eras. Os Velsilente desapareceram, deixando-o sozinho sob o céu indiferente. Os anos se passaram, mas o tempo não foi um bálsamo para as feridas de Kylen. Ele vagou sem fim, com o coração vazio pela perda. Embora não tivesse destino, seus pés sempre pareciam levá-lo de volta às margens do mar de Hilarias, onde o riso dela ainda pairava nas ondas. Certa noite, enquanto as sombras do crepúsculo se aprofundavam, Kylen permaneceu naquelas margens amaldiçoadas, olhando para o horizonte onde o sol um dia se pôs sobre o amor deles. Suas mãos eram ásperas pela idade, mas seus olhos ardiam com a mesma fome desesperada que tinham na noite em que ela foi tomada. Ele sussurrou uma prece, embora já não acreditasse mais nos deuses. Suplicou que os deuses tomassem o que restava dele, se necessário, mas que a trouxessem de volta. As ondas sussurraram o nome de Kylen em resposta, sua voz triste e suave como a de Lyra. Seu coração parou. A voz era dela. Ele se virou abruptamente e lá estava ela, Lyra, tão radiante quanto no dia em que se conheceram. Seus cabelos fluindo com o fogo prateado, seus olhos brilhando com uma tristeza que não precisava de palavras. Lyra, ele murmurou, tropeçando em direção a ela. Mas ela ergueu a mão, detendo-o, pois já não era mais aquilo que ele lembrava. Sua voz, agora um eco espectral, disse que estava presa àquela costa, uma sombra do que fora, e a maldição ainda a mantinha aprisionada. Kylen tentou tocá-la, mas sua mão atravessou sua forma como se fosse névoa.
com lágrimas escorrendo pelo rosto, ele disse que então ficaria com ela até o fim dos tempos, se isso significasse ao menos poder vê-la. O sorriso de Lyra era amargo e doce, pois ela sabia que, para ele ficar, seria desperdiçar sua vida. E ele era destinado a mais do que isso e deveria deixá-la ir. Mas Lyra não conseguiu convencê-lo a partir, e ele disse que, sem ela, seus dias eram vazios, seus anos solitários. Ele havia passado sua vida desperdiçando o amor, perseguindo sombras efêmeras, mas ela era a única verdade que ele já conhecera. Por meses, Kailin permaneceu ao lado da forma espectral de Lyra, falando com ela como se estivesse viva, como se pudesse sentir suas palavras. À noite, seus sonhos eram preenchidos pelo toque dela, por seu sorriso, pela vida que poderiam ter compartilhado. Mas, a cada manhã, a fria verdade o saudava. Lyra era apenas um espectro, sua presença tão insubstancial quanto a névoa sobre o mar de Hilares. Os aldeões sussurravam sobre o poeta louco que assombrava a costa, murmurando para um fantasma que ninguém além dele podia ver. A superstição envolvia o lugar, e o medo os mantinha longe das falésias em ruínas, deixando Kailin e Lyra sozinhos em sua tristeza. Numa noite enluarada, enquanto a luz prateada banhava o mar inquieto, a forma translúcida de Lyra começou a vacilar. Seu olhar pesaroso encontrou os de Kailin, e sua voz, fraca como uma brisa agonizante, rompeu o silêncio. A maldição que aprendia ao plano mortal estava enfraquecendo, e ela lhe disse que, em breve, ela desapareceria para sempre. O coração de Kailin se partiu sob o peso de suas palavras. O desespero o dominou enquanto ele implorava para segui-la para o desconhecido, incapaz de imaginar um mundo sem ela. Mas Lyra balançou a cabeça, sua expressão carregada de arrependimento. Os deuses, ela explicou, haviam decretado sua separação, não apenas nesta vida, mas em qualquer vida por vir. Ainda assim, havia uma esperança, embora envolta em um custo inimaginável. As palavras dela acenderam uma centelha de determinação no coração de Kailin. Ela falou de um artefato deixado pelos Véus Silente e escondido nas profundezas das montanhas em um lugar chamado Caverna dos Ventos. Este artefato poderia desfazer a maldição que aprendia, mas tomá-lo invocaria a ira dos deuses. Kailin, sem hesitar, declarou sua disposição de enfrentar os próprios céus se isso significasse salvá-la. E assim começou a árdua jornada de Kailin até a Caverna dos Ventos. Seu caminho o levou por picos perigosos, onde ventos gelados açoitavam sua determinação, e através de vales sombrios assombrados por bestas que pareciam encarnar seus medos mais profundos. Ainda assim, nenhuma provação pôde diminuir sua resolução. Quando finalmente se pôs diante da entrada aberta da caverna, o ar ao redor uivava com uma força sobrenatural, como se a própria montanha resistisse à sua intrusão. Lá dentro, a relíquia aguardava, um fragmento de luz cristalina, pulsando com um brilho etéreo que parecia tanto belo quanto ameaçador. Quando Kailin estendeu a mão para reivindicá-la, uma voz como um trovão reverberou pela caverna. Ela exigiu saber como um mortal ousava desafiar a vontade divina. Imperturbável, Kailin declarou que o amor o havia levado até ali e nenhum decreto, nem mesmo dos deuses, poderia deter sua mão. Seus dedos se fecharam em torno do fragmento. Nesse instante, a caverna irrompeu em luz enquanto a ira dos deuses descia. O corpo mortal de Kailin foi desfeito em uma tempestade agonizante de poder, mas ele segurou firme a relíquia, seu amor por Lyra sendo um escudo contra a dor insuportável. Quando acordou, Kailin se encontrou de volta às margens familiares do mar de Hilares. Diante dele estava Lyra, não mais um sopro efêmero, mas carne e sangue, suas bochechas marcadas por lágrimas de alegria. Ele havia conseguido, desfez a maldição. Kailin estendeu a mão para ela, e sua mão trêmula encontrou a dela. O toque deles, quente e real, foi um momento de triunfo contra todas as adversidades. Mas o poder da relíquia cobrara seu preço. A força de Kailin se esvaecia a cada segundo que passava. Quando ele desabou, Lyra o amparou, seus soluços se misturando ao estrondo das ondas. Seu sacrifício havia restaurado-a, mas custara-lhe a vida. Através de um sorriso que desvanecia, Kailin sussurrou que o amor valia qualquer custo, até mesmo a ira dos céus.
Quando a primeira luz da aurora pintou o horizonte, seus olhos se fecharam pela última vez, e os gritos angustiados de Lyra preencheram a costa vazia. Quando os aldeões se aventuraram até os penhascos ao amanhecer, encontraram Lyra ajoelhada ao lado do corpo sem vida de Kyle. Silenciosa e intransigente, ela olhava para o sol nascente, sua dor tão vasta e interminável quanto o mar. Com o tempo, a história de Kyle e Lyra se tornou uma lenda. Nas noites em que a lua brilhava intensamente, os aldeões juravam ouvir risos no vento, ver sombras fugazes caminhando de mãos dadas ao longo da costa. O amor deles, desafiador e eterno, havia transcendido os limites mortais. Embora os deuses pudessem enfurecer-se, a história perdurou. Um amor tão intenso que quebrou maldições, desafiou os céus e brilhou mais forte que as estrelas. Voltaram, né? E isso é tudo por hoje. Porém, existem muitas crônicas antigas de reinos esquecidos para compartilhar. Antes de sair, não esqueça. Primeiro, se você não faz parte do clã MacLeod, clica no botão inscrever-se para ser parte do clã. Segundo, deixe seu gostei para que o YouTube saiba que essas crônicas devem alcançar outros. Dessa forma, você pode ajudar a espalhá-las pelos 4 cantos do reino. E em terceiro lugar, marque o ícone do sininho para que você possa ser notificado sobre novas crônicas. E até a próxima crônica. Os antigos deuses possam guiá-lo em seu caminho.